mais uma chance. Esperem, é hora de usar o jato do tempo. Tomara que funcione, né? A velocidade supersônica irá levá-los. Vamos que eu te ajudo, valentão. Nossa! Ele não exagerou a falar da velocidade supersônica. É incrível! E aí, Wes, acha que pode dar conta? Molinho. Vamos! Dias de destruição terminaram, Getara. Vou levá-lo de volta à prisão. Não se luta, Rangers! Você é quem sabe. Golpe do tempo! Espada do tempo! Golpe do tempo! Circuito, o que houve? O DNA mutante foi exposto. Isso faz com que ele vire um gigante com mais força do que nunca. Que ótimo. E só agora você avisa? O que a gente vai fazer? É fácil. Fiquem quietos e preparem-se para ser destruídos. Parece que ele está atacando a cidade. Está mesmo. Precisamos de ajuda, Capitão Logan. Pode me ouvir? Estamos mandando o Megazord Força do Tempo.